Olá, pessoal, tudo bem? Bom, eu sou o Cristiano da dupla Carlos César e Cristiano. Hoje, Cristiano César na carreira solo. Para mim gravar um disco sozinho. Aí, como é que eu vou fazer? Que nome que eu vou usar? Meu Deus. Eu vou usar Marcito? Não, porque eu não tenho mais dupla. Aí optamos por um nome chamado Renato Bandeira. Era eu. Começou a tocar nas rádios na época, porque aquele tempo era muito. O disco era bom, as rádios tocavam. Só que aí, na minha ilusão artística, eu fui na casa do José Fortuna e falei: José, eu vou parar de cantar. É, parar de cantar por quê? Não, porque eu gravei um disco agora, mas eu vou parar de cantar porque eu vou casar e tenho que sustentar a família. E não estou ganhando dinheiro com esse disco. Aí ele falou assim: mas espera aí, deixa eu ouvir seu disco. Aí colocou lá para ouvir o compacto duplo que eu gravei como Renato Bandeira. Ele ouvindo a minha voz, ele falou: peraí, você viajou na minha companhia, mas você cantava músicas de Agnaldo Timóteo, Sérgio Reis. Essa voz que você está cantando aí é a sua própria voz e ela tem lágrimas. A sua voz, você é um cara que tem lágrima na voz. Na rua da minha casa, eu vi meu filho adorado, que regressava da escola com a bolsinha de lado, me acenando a mão, vinha dizendo assim: papai, eu passei de ano, veja o meu boletim. Mas o destino cruel, nesse momento fatal, meu filho na correria não viu fechado o sinal. A freada de um carro me fez perder o sentido, vendo tombar sob as rodas meu inocente querido, vendo seu corpo sem vida ali na rua estendido. No chão, seu boletim, papel do meu desengano, dizia que meu filhinho tinha passado de ano. Ali na rua estendido, vi o meu sonho morrendo, vi o meu mundo perdido. No chão, o seu boletim, papel do meu desengano, dizia que meu filhinho tinha passado de ano, dizia que meu filhinho tinha passado de ano, dizia que meu filhinho tinha passado de ano, dizia que meu filhinho tinha passado.